Exatamente, igual assim, eu também para a nossa rubrica Semanhos Hoje, Afro-Expressão, eu também trazinho um pequeno historial de Cidade Velha, berço da nação. Para não ser cidade da praia, para não bai conche nosso patrimônio mundial de humanidade, que é a Cidade Velha, nós tomamos distância para via de 13,9 km com apenas cerca de 20 minutos. Cidade Velha fica localizado no Conselho de Ribeira Grande de Santiago, a 15 km de oeste de Praia, na costa de Cabo Verde. Ela é a primeira cidade construída para europeus e a torna na primeira capital nesse arquipélago de 10 ilhas. Na meados do século XVI, Cidade Velha torna um ponto giratório de comércio triangular de escravos entre Europa, África e América. Ou seja, para esse porto passava caravelas que transportavam escravos de África para outras partes do mundo. Com aquele solo fértil e água em abundância, faz com que colonos e escravos residiam naquela localidade. À medida que as batas socializava e fixa num lugar, as batas transforma, construir várias infraestruturas de cariz militar, religioso e civil, onde as batas expande uma aglomeração urbana, que hoje para a Cidade Velha é testemunho, é onde que as grande grandiosidade histórico. Depois que a Cidade Velha foi classificada pela Unesco, Patrimônio Mundial de Humanidade, houve um aumento em massa de turistas de todo lado para conhecer a história das bonita cidade que é Ribeira Grande de Santiago. Esse berço de criolidade tem grande importância, também a memória foi ponto de cruzamento de várias culturas e com esse bonito paisagem e monumentos que até hoje é conservado. A cidade conserva um número significativo de edifícios e ruínas de séculos passados, desde a descoberta de arquipélago de Cabo Verde na 1460.